Carlos Machado, o grande cabeceador escurinho, nasceu em Porto Alegre no dia 18 de janeiro de 1950. A ligação de escurinho com o Internacional vem desde a infância, quando visitava o terreno onde foi construído o estádio Beira-Rio na década de 1960. Aos 11 anos de idade começou sua trajetória nas categorias de base do próprio Colorado. Sua chegada ao grupo de profissionais aconteceu em 1970, depois de marcar 59 gols no Campeonato Gaúcho Juvenil do ano anterior. No entanto, Escurinho teve seu sucesso relativamente ofuscado pela quantidade e qualidade do grande elenco do Inter, que dominou os campeonatos regionais e boa parte dos campeonatos nacionais dos anos 1970. Em 1971, Escurinho estourou os meniscos e ficou vários meses parado. Em seguida, foi emprestado para times do interior gaúcho como Farroupilha, para recuperar a forma, retornando ao Beira-Rio somente em 1972. Em 1974, foi titular absoluto da equipe que conquistou o hexacampeonato estadual e no ano seguinte não viajou para a Europa para uma série de amistosos por não ter renovado seu contrato, fato este, que gerou imensa polêmica entre os cartolas do Internacional. Eficiente no time, sua continuidade foi prejudicada em razão de problemas de ordem contratual que causaram um mal-estar entre o jogador e o clube. Quando finalmente acertou suas bases, enfrentou o retorno de Flávio Minuano, que viveu grande fase na temporada de 1975. Na campanha do bicampeonato nacional, sempre que o técnico Rubens Minelli precisava de uma alternativa mais ofensiva, recorria ao Escurinho, que com sua camisa 14 e seus 1,84 de altura, entrava e levava perigo no jogo aéreo, sua especialidade desde os tempos de juvenil. Escurinho era o grande trunfo do time dos anos 70, conhecido por entrar ao final das partidas e decretar vitórias a partir de seus gols. Escurinho foi um exímio cabeceador e era considerado o 12º jogador da equipe. Escurinho participou de um lance inesquecível em 1976, diante do Atlético Mineiro no Beira-Rio, tabelando de cabeça com Falcão até o complemento deste para o fundo das redes do goleiro argentino Ortiz. Seus principais títulos com o uniforme do Internacional foram 7 campeonatos gaúchos em 1970, 71, 72, 73, 74, 75, 76, e os 2 campeonatos brasileiros em 1975 e 1976. Em 1978, Escurinho foi negociado com o Palmeiras, e lá viveu um momento diferente em sua carreira. Foi no primeiro jogo da final do Brasileirão daquele ano, contra o Guarani de Campinas. O jogo caminhava para um empate sem abertura de contagem, quando aos 30 minutos do segundo tempo o goleiro Leão ameaçou uma cotovelada no jovem atacante Careca. Com o Leão expulso e o pênalti marcado, Escurinho aceitou quebrar o galho como goleiro, já que o Palmeiras já tinha efetuado suas 2 substituições. Todavia, não conseguiu evitar o tento bugrinho no pênalti bem cobrado por Zenon. O time campineiro venceu pelo placar mínimo, resultado que se repetiu no segundo jogo no estádio Brinco de Ouro, dessa vez com um gol do jovem atacante Careca, que deu ao Guarani seu primeiro e único título brasileiro. Seria o terceiro título brasileiro de Escurinho. Mesmo assim, o vice-campeonato de 1978 não deve ser considerado um resultado totalmente imprevisível, levando em conta que o surpreendente Guarani desclassificou equipes de ponta do futebol brasileiro, como Internacional e Vasco da Gama, sempre jogando como visitante. Em sua passagem pelo Palmeiras, de 1978 até 1979, Escurinho esteve em campo em 53 partidas, obtendo 25 vitórias, 17 empates, 11 derrotas e 15 gols marcados. Após sua saída do Parque Antártica, o atacante passou rapidamente pela Internacional de Limeira em 1979, disputou o Brasileiro pelo Coritiba em 1980, passou pelo Barcelona de Guayaquil do Equador em 1980-81. Quando foi campeão nacional, retornou para o Brasil e defendeu o Vitória da Bahia em 1981, Francana 1982, Bragantino também no ano de 1982. Passou pelo São Bento de Sorocaba em 1983 e CSA de Alagoas. Em 1984, voltou para o Rio Grande do Sul e defendeu o Caxias. Em 1985, defendeu o La Serena do Chile. Entre 1986 e 1987, defendeu o Avenida de Santa Cruz do Sul, onde encerrou sua carreira.
O jogador conviveu durante muito tempo com complicações decorrentes da diabetes, inclusive sofrendo amputação de parte de sua perna direita. A partida final de Escurinho ocorreu em 27 de setembro de 2011, quando uma parada cardíaca o levou, mas sua memória continua viva nos corações dos admiradores do esporte. Sua trajetória exemplar, repleta de conquistas e superações, perpetua-se como um símbolo de inspiração para gerações futuras. Saudades eternas, do grande Escurinho. E aí, galera do Só Pôster e Fotos de Times de Futebol? Gostaram da nossa história de hoje? Deixe seu like, curta e compartilhe as nossas histórias. Deixe seu comentário com dicas e sugestões de novas histórias e fatos marcantes do nosso futebol. E até a próxima!